Bem-vinda, bem-vindo. Bom ter você conosco. A casa do Pai na sua casa, esse lugar bonito, essa cozinha inspiradora. Já estou com a chapa quente, preparando umas ideias meio coisadas ali para você. Essa cebola, ó, uma técnica para você fritar a cebola, para ela ficar sapecadinha de um lado e de outro e não desmanchar. Vou fazer com os pedaços sem o palito e outros com o palito. E a gente põe o azeite aqui, traz para cá, limão, pouco limão, alho, óleo e sal. Basta! E a gente vem para cá, a chapa tá super quente. Isso. Que eu não gosto de panela fria, nem gosto não, menino. Panela tem que ser quente, tem que ser, senão o alimento não libera o sabor dele. Vai fazendo isso aqui, chegando o que está no centro para a beirada, chegando o que está na beirada para o centro. Aperta o limãozinho assim, aperta mais o limãozinho assim, ó, entendeu? Começa a te mostrar, ó, quero isso aqui, entendeu? Quero essa sapecada, ó, quero isso aqui, isso é o que interessa pra nós. Porque isso aqui aromatiza de tal forma a cebola e a hora que você for comer a carne, ela vai estar uma combinação muito bacana mesmo. Ela vai estar cozida, mas vai estar armadinha e não vai ficar desmantelada. Pode ser? Receita do padre hoje é um bife com batatas e essa cebola meio coisada assim que o padre inventa. Isso aqui eu aprendo com os orientais. Você entra nos canais de receita da Coreia, da China, da Índia, da Ásia toda. O povo é maluco na cozinha, é uma coisa fora do normal. O que a Ásia tem de inspiração e disciplina para a cozinha. Olha que legal. Não tem muito segredo. A carne você vai temperá-la normalmente, do seu modo. Agora que ela chegou ao ponto que eu queria, ó. Agora me interessa, deu esse choque, como dizia o meu pai, sapecou a cebola, o que que a gente faz? Tira a chapa do fogo aqui, traz pra cá, tampamos. E agora só o quentume da chapa resolve para mim o cozimento dessa cebola enquanto você vem comigo para a mesa. Agora ela vai cozinhar lentamente. Seria um selar a cebola. Agora vamos preparar aqui a mesa. Ó, a carne da sua preferência. Aqui é filé de acém em tirinhas, desse jeito.
a batata, ela foi ferventada. Nós vamos dar também uma fritada nela. Vou começar a trazer para cá, porque eu não quero que ela tenha um processo muito de cozinhar para esborrachar, para derreter. Dona Cláudia ferventou-a e ela vem para cá. Agora a gente deixa ela criar uma casquinha de cada lado e eu já vou te mostrando as próximas etapas. O que me interessa agora, depois de colocar um fio de azeite aqui, é te mostrar o processo de preparação dessa carne. Já fiz em outras receitas e faço agora de novo. Panela suja, mas suja de comida. Meu ralo está aqui. Carne tem que ter muito alho mesmo. Já ensinei em outras receitas, não precisa de muita palestra. Isso aqui. Se ainda está fazendo um sucesso, essa técnica minha de ralar o alho, você pode ralá-lo, inclusive, diretamente aqui, ó. O pedaço do alho que não chegar até o fim, ó, só o catoquinho, você tira a pontinha do fundo do alho e já joga lá dentro, porque combina do mesmo modo. Esse alho aqui, ele é diferente daquele que já vem sem casca, sem proteção. Ele é um tipo de alho que considera um pouco mais de de zelo e de não ser tão arriscado de ter contaminação com alguma coisa, porque tirou a proteção dele, a veste dele, que é a casca. Se desmantelar, o pedaço que ficar inteiro, você não sofra com ele, que ele vai achar o lugar dele. Não se preocupa não. A chapa está tão quente, rapaz de Deus, o calorão do Goiás está tão bom. Mais uma cabeça de alho, você acha que dá? 62-3506-9800, isso aqui. 62-3506-9800 é o WhatsApp, você fala conosco, liga aí, salve esse número e comece a falar com a nossa equipe da Central, disposta a te ouvir, anotar seus pedidos de oração, ouvir você e trazer a você a possibilidade de conhecer o projeto de evangelização do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, o único no mundo dedicado ao Pai Eterno. Já pensou? Os missionários redentoristas têm um monte de atividade, coordenam a vida desse santuário e tem um monte de atividade, de possibilidade para você abraçar e conhecer o amor do Pai. Cozinheiro, limpa a mão assim, tá? Conhecer o amor do Pai da forma mais bonita, mais nobre, que o Pai escolheu para manifestar o seu amor aqui em Trindade. Um casalzinho trabalhando na roça, na lida mais comum da vida, capinando o chão, encontra, bate a enxada no chão, escuta um barulho, olha, se abaixa e encontra lá no chão um objeto diferente do comum para se achar no chão, uma medalha. Limpam, tira o excesso de terra, de barro e descortina aquela beleza do medalhão, o medalhão do Divino Pai Eterno, mais tarde chamado, esse medalhão, nessa imagem, cunhada por Vega Valle, que virou essa coisa tão bonita que nós amamos tanto. Você vai conhecer o amor do Pai através dessa devoção ao Pai Eterno. Vai conhecer esse amor generoso do Pai e vai participar desta obra de evangelização.
Viu? Como é que é simples? Tem compadre, tem comadre que gasta um dia inteiro preparando tempero. Viu como é simples? Acho que gastei 5 minutos para preparar esse tempero aqui, não é? Vamos olhar aqui. Opa, tá ficando bom. Do jeito que eu quero. Tá quente. Pra cá. Assim a cebola soltou o sabor dela no óleo. E o óleo, agora fritando a batata, vai passar o sabor da cebola para a batata. Essa é a arte. Um tempero com outro tempero com outro tempero e vai casando um monte de possibilidades. É assim que a gente inventa comida na cozinha brasileira e na cozinha do mundo. Ó, olha como é que fica bonito. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha a beleza dessa imagem. Olha isso aí. Olha isso aqui. Para quem gosta de cebola, vai ter a possibilidade de levar para o prato esse aroma maravilhoso de cebola frita, até a hora que ela esfria, até se ela for para a geladeira guardar e sobrar, você pode comê-la depois tranquilamente. Vou lavar minha mão. Gente, uma das coisas que eu aprendi, eu estava falando agora mesmo das receitas da Ásia, do Oriente, uma coisa que eu aprendi foi arriscar, colocar na carne isso aqui, ó, gengibre, não só na carne. As sopas, os cozidos que eu faço lá em casa, você é uma pessoa que tem dificuldade de tirar o sal da sua alimentação, comece a incrementar as suas receitas colocando gengibre. Gradativamente você vai descobrir que alguns temperos ajudam o palato da gente a ter uma libertação do sal. E você começa a curtir outros sabores. O gengibre é um desses. Começa a experimentar. Você vai se surpreender. Agora, minha gente, nós vamos preparar essa chapa. Opa! Vou pegar aqui melhor. Aí, padre. Nós vamos preparar essa chapa para fazer a carne. Dona Cláudia já adiantou para a gente, fritou um pouco das batatas lá em cima, porque ela é sempre muito previdente. Não sei se você consegue perceber aí que essa chapa, ela está por cima do crivo. Ó, e está quente desse tanto. Viu? Vice? Por cima do crivo e tá quente desse tanto. Fogão a lenha é bom por causa disso. Deixa isso aqui, vem pra cá, aquela regra de ouro. Põe o azeite aqui, não muito porque lá já tem um pouco. Bora lá? Vem comigo. Começa pelo centro e vai espalhando, espalhando, espalhando. Meu Deus, que cheiro bom! Como é bom essa cozinha do Pai Eterno!
Meu Deus, meu Deus, meu Deus, obrigado, Pai eterno, por quem trabalhou na roça, plantou esse tomate, esse gengibre, essa cebola, criou esse boi que fez chegar em nossa mesa essa bênção de fartura. Obrigado, Pai. Regra de ouro é de ouro, minha gente. Olha isso aqui. Carne você não mexe enquanto ela não cozinhar e a parte de cozimento não começar a passar por cima para a parte de cima dela, como está aqui, ó. Quando ela começa a esbranquiçar a lateral e a fechar desse jeito, significa que você pode abrir aqui, ó. Aí você traz essa que está mais bem passada para a lateral. Assim. Isso. E você vem descendo a que estava na margem. Quando eu estou cozinhando em casa e eu grito, alguém experimenta o tempero aqui, e que o povo ainda fica soprando, me dá um nervo, menino, me dá um nervo, porque o trem está passando de hora, e aí eu dou umas borrifadas de colheradas na chapa com os meus irmãos padres. Vira um debate. Calma! A gente tá curtindo na beira de uma mesa, você tá muito tenso. Falo, tenso tá é a chapa quente, passando de hora de avaliar o comer, rapaz. Não é não? Falar nisso, eu vou trazer uma turma de padre daqui uns dias aqui no programa. Padre Sérgio Ricardo, lá de Bela Vista de Goiás, que assiste o nosso programa, gosta, dá uns palpites bons pra danar. Gosta também de fazer umas comidas brutas. Ele ficou de arrumar para mim uma carne de animal selvagem, criado conforme a regra e a norma da legislação brasileira, javali, java-porco, essas coisas. Ele vai trazer aqui, nós vamos fazer umas carnes boas de animal mais silvestre. Agora é a hora que você traz esse tomate para cá, desse jeito aqui, ó. Você só põe ele assim, assusta ele, joga um fiozinho assim, ó, de sal, assusta ele, vai virando ele devagar para ele estourar, para ele soltar esse líquido dele, porque a gente vai abrir essa carne para as beiradas. E vai colocar as batatas e as cebolas. Ó, é isso aqui. Tá cheirando demais, demais, demais. Até aumentou a água aqui, você viu? Por causa da calda do tomate. Eu vou tirar o excesso dessa água aqui, desse óleo. Lembrando que eu estou fazendo essa carne no azeite de oliva puro, porque é mais saudável. Nós temos uma equipe enorme de gente trabalhando desde madrugada aqui, que vai almoçar agora essa carne. Feito isso, eu trago para cá essa batata. Não posso esquecer de separar umas batatas para mim, porque eu também sou filho de Deus, com umas cebolas, que eu gosto mais. E agora sim, o acabamento final é essa arte espetacular aqui, olha isso, gente. E agora, vem comigo, bora lá! Viva o Divino Pai Eterno! O amor do Pai Eterno é que move a gente nessa cozinha quente para danar, aqui embaixo. Lá em cima, a Dona Cláudia e o Vitor apanhando também no calorão e preparando coisa boa. Olha que trem bonito para você
dou uma jogadinha assim, ó, de pimentinha do reino. Pego assim, ó, umas folhinhas de alecrim, já tá lavada, é só jogar aqui no meio, tá resolvido. Uns galinhos de coentro, por que não? Bora lá, que mais? Tem aqui manjericão. Minha inspiração é a extravagância da comida do campo do povo da Itália. Minha gente, como é bom ter você. Como é bom ter você aqui. Se você quiser, ó, é simples tirar o palito assim. Se é criança, é mais prudente fazer isso, né? Se é adulto, ó, tá saindo muito fácil o palito. Se é adulto e quer deixar ornando o prato, pode deixar assim com o palito tranquilamente. Uma carninha, opa, uma carninha aqui. Mais carne, padre, a fome tá, a fome do povo que trabalha tá. O que você acha desse prato? Simples. Invencionice. Eu brinco com a equipe aqui. O último prato, que é o almoço, é aquela aventura que você que é dona de casa, mãe de família, pai de família, é o fim de feira, você pega assim a hora da refeição e fala, vou abrir aquela geladeira, o que tiver lá, correndo risco de perder, vou fazer um comidão. E eu gosto de fazer o último prato, que é a base do almoço da turma. Assim, o que tiver na frente, você vai misturando, misturando, misturando e vê o que vira, e vê o que serve, e vê o que desce. Amém. Vem comigo agradecer ao Pai Eterno. Divino Pai Eterno, bendito seja o nome do Senhor, hoje, sempre, por toda a eternidade, por toda a bênção e graça que recebemos do Senhor, todo dia, o tempo inteiro. Porque o Senhor é sempre bom em tudo, perfeito em tudo. Criou-nos com a obra, como obra das mãos do Senhor, e por Jesus, o Seu Filho amado, e o Espírito Santo, criando-nos, deu-nos a vida e os dons do Espírito, para que, pela força do Santíssimo Redentor, nós nos tornássemos mulheres e homens, do Evangelho e da alegria do Evangelho, a todas as criaturas, anunciando esse amor redentor do Senhor. Obrigado, Pai, e obrigado você que ficou conosco nesta hora, aproveitando a TV Pai Eterno, que é a casa do Pai na sua casa. Ao terminar esse programa, você, lógico, já salvou o nosso número aí, 62350-69800, 62350-69800 é o WhatsApp, você já salvou esse número e é lógico que você já está conversando conosco, com a equipe que te atende, que te acolhe, e você vai sempre participar e fazer parte dessa vida, desse dom do Pai. Até a próxima!